Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Estamos iniciando mais um programa Quinta Musical, que é mais um programa realizado pelo Departamento de Música do Ministério Restauração, que tem como presidente pastor Humberto Schmidt Vieira e superintendente da música pastor Adriano Licidônio. Quem vos fala aqui é o vosso irmão em Cristo, diácono Sérgio Sanches, supervisor da música da região em Torno Oeste. E nós estamos aqui com a presença ilustre do nosso irmão, que é líder de jovens ali da área São Leopoldo Oeste. Paz do Senhor, irmão. Agora me fugiu o nome do Senhor na minha mente. Irmão Bento. Irmão Bento, paz do Senhor, irmão Bento. Paz do Senhor. Deus abençoe o Senhor, bem-vindo aqui no nosso programa. Amém. E eu tenho certeza que grandes coisas Deus tem preparado para essa noite. O Senhor crê assim? Glória a Deus. Glória a Deus. Então eu já quero convidar você que está nos ouvindo, que está participando, a interagir juntamente conosco. Nós estamos aqui essa noite para juntos nós glorificarmos a Deus, bendizer o nome do Senhor. Ouvir um pouquinho, conversar um pouquinho com respeito à música, e eu tenho certeza que Deus tem muito a agir nas nossas vidas, você tem muito a aprender, para nós aprendermos junto aqui essa noite, porque é noite de aprendizado, noite de adoração a Deus com louvor, nós vamos estar louvando ao Senhor. Então eu te convido, você que está já online, sintonizado conosco através do canal no YouTube, te convido a você a apertar o botãozinho de a mãozinha fazendo like, porque isso aí ajuda bastante para nós divulgarmos, né, essa transmissão. Às vezes a gente pensa assim, ah, mas para que eu vou interagir, para que eu vou curtir, para que eu vou mandar lá pro meu amigo e tal. Mas para nós parece uma coisa tão simples, mas às vezes num ato tão simples como esse, às vezes a gente pode estar salvando uma alma, porque às vezes a gente manda essa programação lá para um grupo de WhatsApp dos amigos, lá para o grupo da família, e está lá um primo, um amigo, um parente, um conhecido, que está lá triste, depressivo, precisando de uma palavra de incentivo, precisando ouvir um louvor. E através desse ato simples você vai estar levando a palavra do Senhor, trazendo um alívio para a alma de um cansado. Então aproveita essa oportunidade também, que é uma oportunidade de você evangelizar. Amém? Estamos aqui presentes com já diversos irmãos nos acompanhando. Irmão Abner já deixou seu comentário. Deus abençoe a irmã Duda, que está sempre presente conosco. Também a irmã Tamara, a irmã Adriana. Deus abençoe a cada um dos irmãos que está participando conosco. Que, como eu sempre falo, você que tem algum pedido de oração, algum testemunho para relatar, eu te convido, deixe aí no chat, nos comentários, que antes de finalizar o nosso programa, nós vamos estar orando por você que tem alguma necessidade. Quem sabe um parente está doente, quem sabe você tem orado por uma vitória e a vitória ainda não chegou, mas você crê que vai chegar a vitória. Eu te convido a deixar aí nos comentários que nós vamos estar juntos orando. Amém?
Então, iniciando agora o nosso programa, eu gostaria de conversar com o irmão, que é líder de jovens ali da área São Leopoldo Oeste. Queria dar a oportunidade para o irmão falar um pouquinho com respeito à área ali, como é o trabalho, como tem sido nesses últimos dias. Eu queria dar a oportunidade para o senhor falar um pouquinho com respeito a isso. Amém. Estamos ali em São Leopoldo Oeste, ali, né, com total apoio ali do pastor Rubem Gutierrez. E a área da música é uma área que requer bastante cuidados, né, irmão? Os irmãos que nos ouvem, né, bastante oração, consagrações, jejuns contínuos, né? E nós ali estamos nesta batalha, nesse trabalho de jejuns e de orações. Os músicos também têm se envolvido, né? Isso é bastante importante. E a gente vê bastante desenvolvimento na área da música. Uma coisa importante, né? Porque houve uma época ali que eram poucos músicos, porque ali em São Leopoldo a gente está já há um bom tempo ali congregando. Então acontece que, tipo assim, de repente, de vez em quando, existe uma mudança de pastores, né? Existe uma mudança. Daí, às vezes saem uns irmãos, entram outros, né? Mas sempre tem tido assim, um número bom, né, de músicos. A gente, e uma coisa interessante que a gente vê na vida dos músicos ali em São Leopoldo é o desenvolvimento deles, o desenvolvimento, o esforço deles, né, em buscar melhoramentos, né, na área ali, investimentos. E é bastante interessante o desenvolvimento deles ali, o esforço deles ali, a permanência. Nós temos o trabalho ali, tem as escalas dos músicos ali, para não deixar os cultos sem músicos, né? Então, eles têm procurado estar sempre nas suas escalas e a gente tem o cuidado de estar sempre ali também. Então, Deus tem abençoado bastante o trabalho ali e nós temos muitos projetos bons para esse ano 2022 e eu creio que Deus tem muita obra para fazer através de nós ali, os músicos. Eu achei interessante um comentário que o senhor fez com respeito de os músicos estar sempre buscando se desenvolver, né? E eu acho uma coisa fundamental e essencial para o músico, né? Sempre buscar melhorar, sempre buscar o aperfeiçoamento, né? Sim. Porque a partir do momento que a gente acha que a gente já chegou no nosso limite, a gente começa a regredir. Eu penso assim. Sim. Que a gente começa a regredir, porque quando a gente está em constante busca para o aprendizado, a nossa própria mente começa a trabalhar melhor, a processar melhor, né? Sim. E a área da música é assim, irmão. Eu, por exemplo, sou uma pessoa que toco desde os meus 15 anos, quando vim para a igreja, né, houve ali uma, eu vi que eu tinha esse talento, e naquela época nós congregávamos num ministério, que tinha um irmão que era um pastor, e ele tinha uma chamada, assim, tocava muito bem, violão, e eu senti uma chamada, tá? Daí ali eu já comprei meu violãozinho, né, violãozinho simples, foi indo, né? Foi se esforçando, aprendendo, aquele pastor ia lá em casa de vez em quando e ele nos ensinava muitas coisas, né? Porque a gente está sempre aprendendo, na verdade, né? Então, a gente está sempre aprendendo e é uma coisa interessante. Eu, por exemplo, que já, né, já estou há muitos anos ali tocando e cantando a obra de Deus ali, graças a Deus, assim, nunca pensei dizer assim, ah, eu vou na igreja hoje, não vou levar meu instrumento. Que sempre mesmo. Levando instrumento para tocar, né? E buscando aperfeiçoamento, como o irmão estava falando. E até hoje até estava meditando numa palavra ali nos dias de Davi, do rei Saul, né? Quando, vou dar só uma pincelada nessa palavra ali, quando, por exemplo, ali o rei Saul, naquele momento que estava, que o Espírito de Deus se afastou dele, né? E houve ali uma da parte de Deus, um espírito que o atormentava, né? A Bíblia diz ali que Saul mandou chamar alguém que tocasse bem. Aquilo ali me chamou a atenção, sabe? E não só tocasse, mas que tocasse bem. Que tocasse bem. Então é uma coisa assim que Deus nos chama para nos esforçarmos para tocar melhor. Então, como o irmão comentou, às vezes a pessoa bate um violão, claro, glória a Deus por isso. Mas Deus tem muito mais para dar, né? Eu, por exemplo, ali estava tocando sempre meu violão. De repente eu comprei uma guitarra. Daí eu toco a guitarra. Daí eu comecei a pedir para Deus também desenvolvimento, fazer solos. Né? Que benção. Então Deus foi me dando sabedoria. Eu faço alguns solos em meio dos hinos, eu faço introduções para o coral, às vezes também, né? Meu filho Toniel também faz no teclado. Então a gente assim te vê a forma como Deus tem muito para nos dar. E é uma coisa importante, outra coisa importante, irmãos, é que através de nós Deus quer despertar outros, entendeu? Então
deve as pessoas olharem para nós e ver que nós temos, nós tocamos com alegria, entendeu? Que existe uma unção. Então, quando Deus está abençoando com aquela unção, é porque o Espírito de Deus está ali. Se o Espírito de Deus está ali, é porque está havendo uma aprovação de Deus. Entendeu? É verdade. Então, é uma coisa muito profunda, irmão. Olha, bastante assunto para comentar, né? A gente não vai tomar todo o tempo ali nesse detalhe aí, mas é uma coisa que existe assim uma imensidão de espaço para haver um esforço para o jovem tocar melhor. É, o senhor falou, eu me lembrei do tempo que eu era adolescente, antes mesmo de eu começar a tocar, né? Sim. Eu comecei a tocar porque eu vi os outros músicos tocando. Sim. E é interessante, né? Porque às vezes a gente acha assim que, bah, não, eu não toco muito, ou isso, aquilo, eu tô há quanto tempo na igreja aqui. Uhum. Mas sempre tem alguém nos observando, né? Sempre. Um jovem, alguém que gostaria de fazer o que a gente faz, né? Uhum. Então, por isso que é fundamental para você que é músico, você que toca instrumentos, saiba que sempre tem alguém que olha para você, que admira o teu talento, o talento que Deus deu para você, né? E que você é inspiração para alguém. Por isso que a gente tem que ter... Ao mesmo tempo é um privilégio, ao mesmo tempo a gente tem que ter muito cuidado, é um peso de responsabilidade, né? Porque qualquer atitude nossa, a gente pode entristecer alguém, a gente pode magoar alguém, né? Mas me diz, quanto tempo faz que o senhor já toca? O senhor toca desde os 15? Irmão, eu já tô com os meus há 55 anos, né? Então já fazem o quê? Já fazem... 40 anos que o senhor toca. 40 anos. Bah, é tempo, né? É tempo, né? E o senhor já deve ter tido algumas experiências. Algumas experiências, já. Então essa área, assim, ela é uma... Nós já tivemos... Eu já toquei em conjuntos, né? Nós tínhamos conjunto, né, no Ministério Tradicional. A gente teve bastante experiência ali, né? Porque eram 10 integrantes. Bah. O senhor tem alguma experiência mais marcante para contar para nós? Olha, irmão, a gente tem uma trajetória assim de... A gente tocava, a gente cantava. Existiu muitas... Alguma experiência assim que me marcou era assim, o envolvimento de alguns e outros não, sabe? Existia assim que na área da música, o diabo sempre tentou, sempre está puxando os músicos para trás. Ele sempre tentou atrasar, ele tentou afastar, ele sempre está tentando... Né, desanimar. Então nós como músicos, eu me recordo que nós tínhamos o grupo, nosso grupo, até era o nome do grupo, era Liberdade. E era uma benção, nós era convidados para cantar nas campanhas, né? Tinha campanha nas congregações, era o grupo Liberdade que ia abrilhantar, né? Então tinha a minha irmã que cantava, a minha irmã, não sei se o irmão conhece, a minha irmã é esposa do pastor Sandro Paixão. Então, minha irmã, então ela cantava junto conosco também, e né, era um grupo muito abençoado. Então, existiam assim, algumas experiências assim, às vezes acontecia alguns atritos, alguns desentendidos, mas eu me recordo que era tão interessante que no próximo culto estava tudo ali na frente chorando. Tinha um irmão que tocava guitarra, né? O nome dele era Gideão, mas ele era bem grandão, né? Ele era bem grandão. Então, ele era bem sentimental, assim, né? Então, às vezes ele se desentendia com o irmão da bateria, e daí quando tinha um movimento lá, estava ele lá chorando, lá. Eu estava lá pedindo perdão. Que legal. É muito interessante. É uma coisa assim que nos chamava a atenção, né? Uma vez nós saímos, nós estávamos para cantar numa campanha lá, né? E daí nós se preparamos tudo, porque conjunto, irmão, a gente sabe que não é fácil, porque é muitas pessoas. Às vezes nós chegava na hora, tudo, vamos sair. Daí eu olhava, e o baterista? Saía atrás do baterista. Ia na casa do baterista, chegava lá numa chave, e a mãe dele, não, mas ele foi para tal lugar. Né? Outra vez nós estávamos assim, tudo já preparado para vir, para nós ir cantar no lugar. Daí o irmão, que era líder, quando nós fomos sair, ele olhou para os pés dele, estava com o sapato de um, o sapato do outro. Ah, meu Jesus, coisa, mas tivemos, né, que sair dali, e ele morava longindo ali, né? Fomos lá na casa dele para trocar os sapatos. Então é uma experiência assim, tremenda, né? E por causa assim, de bastante ataque, né? O diabo ataca bastante, como eu estava conversando antes, né, irmão? Então, ali em São Leopoldo, nas nossas reuniões, eu tenho comentado com os jovens sobre a importância de, primeiramente, cuidar da vida espiritual. É verdade. Ser músico é muito lindo, muito importante, né? Mas a vida espiritual em primeiro lugar. Porque, às vezes, a pessoa, se ela não tiver a graça de Deus para orar e jejuar, porque isso é uma coisa que vem de Deus, senão nós não temos força para pegar o instrumento e ir para a igreja.
né? É. Senão fica tiradinho num canto lá o teu violãozinho lá, pegando poeira, né? Esquece do instrumento, na hora de ir para a igreja, chega na igreja, lá vai pegar o instrumento todo desafinado. Entendeu? Então é uma coisa assim que quando a pessoa ela já cuida primeiramente da vida espiritual, o próprio Espírito de Deus, ele vai te vai puxar para aquilo ali, né? Ele vai te conduzir. É, ó, dá uma olhadinha no teu instrumento antes, entendeu? Dá uma olhadinha, pega lá teu instrumento, vê como é que ele está afinado, se está ajeitadinho. Daí, imagina chegar correndo na igreja para tocar lá na igreja, chegar lá o violão todo desafinado, ó, a guitarra, ou falta uma corda. É que nem só falando nesse programa, o diabo faz de tudo para nos tirar do caminho, né? Faz de tudo para desanimar, para entristecer, então a gente tem que estar sempre revestido. Por isso que é importante a gente orar, buscar Deus antes de qualquer coisa, né? É de suma importância, irmão. Sempre tem comentado lá e, primeiramente, a vida espiritual. Porque a pessoa pode tocar muito bem, pode cantar muito bem, né? E porque as obras da carne, elas estão sempre tentando surgir, né? É, verdade. Então, E se o crente, o jovem, o músico, né, nós falando aqui de músicos, né, se ele não tiver uma vida no altar, ele com facilidade ele vai desanimar, ele vai misturar ritmos, entendeu? Aquela tendência de trazer ritmos mundanos, entendeu? Às vezes o jovem, o músico, vamos dizer assim, eu sempre cito jovens porque é a maior parte, né, dos músicos são jovens. Então, existe aquela tendência do mundo, né? Então, se não houver uma divisa espiritual ali do jovem, do músico, na presença de Deus, ele vai se inclinando para outras coisas, né? Para facilidades. É uma coisa que eu já vi também, não digo no ministério qual nós temos, mas em ministérios tradicionais, jovens chegarem lá de qualquer jeito. É acostumado a estar arrumadinho de traje e gravata, chegar lá de camiseta, entendeu? E com o tempo aconteceu coisas piores ainda. Então, ali já é uma demonstração de falta de santidade, falta de interesse, do instrumento. A pessoa vai se enfraquecendo aos poucos, né? Vai dando indício, vai começando a se afastar da oração, vai começando a se inclinar para esses prazeres mundanos, né? Quando vê, não existe e o diabo vem e derruba. É muito fácil. Porque o instrumento, ele requer muito, muito cuidado. Por exemplo, o que faz uma jovem, um moço, uma moça, um irmão, uma irmã, comprar um instrumento, que é uma coisa cara, né? O que é que faz, né? Principalmente na igreja. É uma obra de quem? Do Espírito de Deus. É verdade. Que mostra para a pessoa que tem aquela chamada e ela vai se envolver ali. Então, o diabo vai sempre lutar para derrubar a pessoa, para desanimar, para largar o instrumento. Ah, porque ninguém te dá valor, ninguém te chama, ninguém, entendeu? Tu não sabe tocar nada, aquele negócio ali. Só vai desanimar. É verdade. Então é muito importante, primeiramente, o músico cuidar da vida espiritual em primeiro lugar, né, irmão? E falando nisso, o que o senhor. Agora a gente está com alguns irmãos acompanhando online e essa nossa programação ainda vai ficar salva e muitos ainda vão assistir. Sim. Então o que o senhor tem para, aproveitando esse ensejo já, o senhor com a sua experiência, bagagem de 40 anos tocando, o que o senhor diz para aquele que está começando hoje? Ah, tá começando a tocar um instrumento, ou já tá nos primeiros anos, ele já sabe alguns acordes, já sabe um pouco, mas quer trilhar esse caminho na casa de Deus, na área da música. O que o senhor tem a falar para ele? Olha, a chamada da música, para mim, por exemplo, é uma coisa muito linda, né? Então, eu conselho que eu trago assim, que a pessoa continue nesse caminho, se sente uma chamada, se já olha para o instrumento, gosta do instrumento, porque a gente acaba amando aquele instrumento, entendeu? O instrumento que tu quer tocar, que tu tem desejo de tocar, o desejo de que tu olha já é o primeiro passo. Então é importante que a pessoa dê lugar, né, para essa chamada de Deus e comece a se esforçar, porque, na verdade, também exige-se um esforço. Eu sempre tenho dito que o instrumento não é um instrumento para tu chegou do culto, encosta ele no canto, tu só vai pegar de novo quando vai para o culto. Não deve ser assim. Então a pessoa deve pegar o instrumento, deve tocar em determinados momentos, buscar melhoramentos. Então é uma chamada muito linda que eu, por exemplo, nunca me arrependi, né? A gente tem chamadas para fazer outros trabalhos na obra, mas sempre amei tocar meu instrumento, estou procurando melhorar mais ainda, né? Então eu creio que é uma coisa assim que Deus
ele tem muita, ele tem uma chamada muito maravilhosa para a pessoa que já sente um desejo de tocar. A primeira coisa é amar o teu desejo, né? Amar aquilo que... Sim. Gostar do instrumento, amar o instrumento, teu desejo. E aí, a partir daí, Deus vai aperfeiçoando, né? Vai aperfeiçoando. Tem muitas pessoas que já, através do esforço, tanto para cantar, eu já fiquei sabendo de testemunhos, de pessoas que, a princípio, cantavam até desafinados. Cantavam desafinados, mas através da oração, do buscar a Deus, Deus foi aperfeiçoando. Interessante, interessante isso aí. Né? Foi aperfeiçoando, a pessoa foi compreendendo, né? Porque, vou te dizer assim, irmão, a área da música é uma área que tem um início e uma continuação quase sem fim. Porque tu sabe, né, que os instrumentos, coisas assim, é ilimitados, né? Isso aí é infinito, né? Então, tu passa a vida inteira aprendendo e tu vai... Sempre vai ter alguma coisa mais para aprender. Sempre tem o que aprender. A gente ali em São Leopoldo, eu, no meu coração, eu tenho desejo de se envolver em mais trabalhos, né? Colocar, assim, tipo assim, abrir espaço para instrumentos de sopro, entendeu? Ah, para ter aprendizados, né? Sei que, claro, não é muito fácil, mas muitos, por exemplo, não têm uma chamada para tocar um instrumento de cordas que muitas vezes exige ter uma audição boa, né? Ter um talento, sim, né? Sim, sim. Ter um talento nato dentro de ti, né? Mas existe também aqueles instrumentos que vai tocar por ler partitura, né? Aquele negócio, né? Só seguir o... Isso, seguir ali, instrumento de sopro, então, tem muitas pessoas que tocam ali e é muito lindo. É verdade. Glória a Deus. Glória coisa linda, Deus. Né? Saber ouvir pessoas que têm experiência, né, na área da música. O último programa que eu tive aqui no mês passado estava o meu irmão João Leandro. E ele sai bastante, viaja bastante, sim, sim. Mas cantando em dupla. Sim. Então é a primeira vez assim, que eu faço programa com quem faz parte de grupo de louvor e tanto sim. tempo de experiência que nem o senhor. Sim, sim. Glória a Deus. Deus. Eu tenho certeza que está sendo muito edificante para os nossos irmãos que amém. Estão acompanhando. Então, ouve o conselho do nosso irmão e que eu tenho certeza que Deus vai te usar tremendamente. Você tem um desejo no coração, Deus vai te usar tremendamente. Amém? Você pode dizer um amém aí no chat? Glória a Deus por tudo. Agora são 10 horas, 22 horas e 54 minutos, nós vamos estar ouvindo louvor. Louvor de adoração, o nosso irmão que está aqui juntamente conosco. O veio bastante jovens e músicos, né, acompanhando glória o senhor. A Deus. E vamos usar os nossos irmãos que vieram aqui com louvor, adoração. Então, se você tiver algum hino que você gostaria de ouvir, manda aí no chat que, dependendo, um desafio para os nossos cantores, dependendo que os irmãos glória conhecerem, a gente vai estar louvando juntamente com os irmãos. Amém? Pode passar aqui, irmão Ismael? Eu quero ser cheio. Glória a Deus, estamos aqui com o irmão Ismael. Paz do Senhor, irmão Ismael. Paz do Senhor. Eu não falei para ele que eu não vou esquecer o nome dele tão fácil, porque é o nome do meu irmão, né? Então, glória a Deus pela vida do irmão Ismael. Irmão Ismael, quantos anos tu tem? 17. 17 anos, e quanto tempo já faz que tu canta, toca? Canto desde que eu me conheço, desde pequeno eu canto, mas tocar acho que faz uns 3 anos, talvez, mais ou menos, por aí. Ah, glória a Deus. Coisa linda, né? Tocar e cantar para o senhor desde jovem, né? Desde adolescente já cantava louvores a Deus. E qual hino tu vai cantar hoje? O hino que eu canto bastante, assim, com uma boa frequência na igreja é o Que Teu Espírito Desça. Que Teu Espírito Desça. Glória a Deus pela vida do meu Ismael. Então eu te convido você que está juntamente conosco, que vai estar... cantando aí do celular, já compartilha essa live com um amigo, com um vizinho, um grupo da família, grupo dos amigos, enfim, manda para alguém que tem muita coisa boa para nós essa noite. Deus tem coisas grandes para realizar. Temos novidade para você, então fique sintonizado conosco, tem grandes coisas. Vai ter um momento de dinâmica, de perguntas e respostas dos jovens aqui lá de São Leopoldo Oeste. E Deus tem coisas grandes. Fica sintonizado conosco que você vai ser muito edificado. Amém, irmão Ismael? Pode louvar o Senhor.
Transforma o que sou, desesperado estou, sedento do teu amor. De ti eu quero mais, minha vida é teu altar, me toma teu lugar. Sopra com o vento do avivamento, enche todo este lugar, que teu espírito desça, aqui queremos tua presença, o fogo do teu espírito não se apagará. Que teu espírito desça, aqui queremos tua presença. O fogo do teu espírito não se apagará, não se apagará, não se apagará, não se apagará. Não se apagará, não se apagará, não se apagará, não se apagará, não se apagará. Transforma o que sou, desesperado estou, dentro do teu amor. De ti eu quero mais, minha vida é teu altar, vem toma teu lugar. E sopra com o vento do avivamento, enche todo este lugar, que teu espírito desça, aqui queremos tua presença, o fogo do teu espírito não se apagará. Que teu espírito desça, aqui queremos tua presença, o fogo do teu espírito não se apagará, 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 não se apagará. Não se apagará, não se apagará. Tu nos convocaste, tu nos redimiste, dai-nos de beber, sacia nossa sede. Tu nos convocaste, tu nos redimiste, dai-nos de beber, sacia nossa sede, que teu espírito desça, queremos tua presença, o fogo do teu espírito não se apagará, que teu espírito desça, queremos sua presença, o fogo do teu espírito não se apagará. Que teu espírito desça, que queremos tua presença, o fogo do teu espírito não se apagará. Música.
volta aqui com a presença ilustre do nosso irmão Ismael Mendes, cantor Ismael Mendes. Paz, senhor, irmão Ismael. Paz, senhor, irmão Serginho. Paz, senhor, a todos os nossos irmãos que já estão videologados conosco. Nós estávamos ali nos bastidores assistindo essa abençoada programação, irmão Serginho. Glória a Deus. Irmão Ismael tá aqui presente com uma incumbência, né, de dar um anúncio extremamente importante, né, Ismael? Sim, com certeza nós estamos aí em véspera de lançamento de um single. Deus. Alguns irmãos já sabem, nós estivemos hoje no programa da tarde, juntamente com a União Feminina. Estivemos semana passada também divulgando. Estamos na semana de divulgação também, e aí amanhã sai o single novo, né? Agora pelo canal da igreja, nós lançamos Reconstruir, lançamos Não Sei Viver Sem Ti, e agora estamos lançando a canção Sou Barro. Glória a Deus. Então são... Esse é o quarto? Terceiro. Terceiro hino que a gente lançou. Do single, né? Que são, vão ser quantos louvores? Na verdade, nós temos 6 louvores, tá? Nós incluímos Não Sei Viver Sem Ti com uma direção, como a gente estava... com uma programação, mas aí a gente idealizou de forma diferente e, na verdade, vão ser 7. Um foi lançado com os irmãos da nossa igreja, foi lançado produção toda por nossos irmãos da nossa igreja. Esse outro é um pouquinho diferente, tem produção com os irmãos daqui também, mas também com o pessoal de São Paulo também nos auxiliando. Então, vem uma coisa boa aí, irmão Serginho. Glória a Deus! O quarto hino, então, do irmão Ismael Mendes, está lá. Como é que é o nome do hino? Sou Barro. Sou Barro, glória a Deus pelo hino que o irmão Ismael está lançando. E não sei se tem pode cantar um spoilerzinho, se quer transmitir um pedaço para apresentar para os irmãos que estão sintonizados aqui. Eu acho interessante, irmão Serginho, tem como transmitir? Transmite então o nosso teaser, que daí a gente, os irmãos, alguns já viram, né? Mas os irmãos que estão, de repente, videologados não assistiram, vão assistir após. Pode assistir juntamente conosco. E antes, se você tiver alguma pergunta, algum questionamento com o irmão Ismael a respeito de lançamento, aproveitar a oportunidade, ou a respeito até do próprio single que ele estiver lançando, pode deixar aí no comentário que a gente vai estar conversando depois um pouquinho sobre este assunto, sobre o single que ele está lançando. Amém. Eu quero ser cheio da tua presença. Transborda minha vida sobre meu leito. Sou barro. E depois pintado para seres livre neste mundo. Glória a Jesus. Glória a Deus, irmão Ismael. Então, o single Sou Barro. Então, você está convidado a ouvir e compartilhar também amanhã, sim, quando ser lançado. Sim, na verdade, irmão Serginho, vai sair amanhã no canal da igreja o videoclipe, né? Mas, a partir agora da meia-noite, já vai estar disponível nas plataformas digitais o áudio. Então, se os irmãos, ou os irmãos que não sabem, hoje, à meia-noite, já vai estar no Spotify, Deezer, Apple Music, todas as plataformas digitais já vai estar o áudio lá disponível para todos escutarem. E amanhã, às 12h30, vai estar disponível no canal da igreja. E eu gostaria de pedir, encarecidamente, que os irmãos compartilhassem, né, irmão Serginho? Eu sei que é uma benção. Hoje de tarde nós estávamos aqui, nós não lançamos o teaser, não mostramos o teaser, mas a gente acabou cantando. E aí eu fiquei de cantar só um pedacinho do hino e as irmãs, não, mas é muito pouquinho, eu tive que cantar todo o hino à tarde. O hino que tá, vai ser lançado. Vai ser lançado. E as irmãs já puderam ser renovadas, a gente toda vez que escuta também é renovado. E Deus tem feito coisas extraordinárias em relação às composições. Hoje à tarde eu fui questionado, irmão Serginho, como é que tá saindo as composições, como é que são, como é que é o processo de composição, né? E a gente estava conversando com hoje a diaconisa Rosemary Mânica e a irmã diaconisa Rosinha, a esposa do nosso co-pastor aqui da sede, pastor Josué, e perguntaram para mim, irmão Ismael, como é que é o processo de composição? E eu, particularmente, eu não sei explicar, irmão Serginho, assim, como que é o processo de composição. É forma muito divina, assim, porque eu já pedia para Deus... esse desejo de escrever, de começar a escrever próprias composições, próprias experiências minhas na hora de cantar. Isso para quem é cantor, para quem é músico, é muito importante.
Porque a gente precisa viver as nossas experiências, não viver as experiências dos outros, né? Claro que é importante também, às vezes acontece de a gente escrever composições em prol de uma vida de alguma pessoa, alguma vitória de alguém, mas viver experiências próprias. E as composições que saíram, todas essas que a gente está lançando e as composições que a gente já escreveu, a gente compartilhou com os irmãos, mas são 3, 4, máximo 4 composições, mas a gente já tem, passou de 30 composições já inscritas, e aí são de experiências próprias, são de cultos de doutrina da sede internacional. Sabe que eu já ouvi muitos falarem, muitos dizendo que é técnica essa parte de escrever. Eu não concordei muito, que eu acredito que seja uma direção de Deus, assim, sabe? Eu não sei se pode ser por técnica ou realmente é uma direção de Deus. Ou Irmão Serginho, assim, irmão Serginho, é bem nesse sentido, sabe? Existe a possibilidade de escrever tecnicamente. Como arte, exatamente. Hoje em dia, até a gente tem alguns hinos que hoje, para os irmãos que não sabem, todos os louvores que são lançados no canal da igreja, ou quando é cantado no grande coral, ou quando é cantado em corais regionais, são nos mandados as composições, as letras. E ali a gente é sondado quem foi que escreveu, como é que está a letra, se tem heresia, se não tem. Algumas composições, inclusive tem uma composição linda, não vou até falar qual, mas tem uma composição linda que assim é estourada, assim, todo mundo assim canta e fala. Só que quem é o compositor nem é crente, irmão Serginho. Entende? Aí usou da técnica. E usou aí a técnica. Que o que acontece? Esse dia eu estava escutando uma pessoa falar, uma pessoa que trabalha fazendo isso, e ele disse para mim o seguinte, disse para mim e todas as pessoas que estavam acompanhando, né, disse assim, é muito fácil escrever para Deus. É tu trocar a pessoa, digamos assim, eu tenho um relacionamento, o meu casal... Direcionamento. Né? Direcionamento. Vou falar com a pessoa, uma pessoa que eu gosto. Hoje se fala muito, eu te amo, para o teu cônjuge, né? Sim. Para tua esposa. E o que essa pessoa me disse que escreve, né? Disse assim, é só trocar o nome da pessoa, você, por Deus. Aí diz, faz aquela declaração de amor, mas às vezes não é direcionado para Deus, é para uma pessoa. Então, essa pessoa que não é do meio, né, não é evangélico, né, só faz por técnica, escreve por técnica. Isso é muito perigoso. Hoje, eu peço para Deus quando estou escrevendo, e a maioria das composições, irmão Sérgio, ela vem de uma revelação divina, assim, porque eu peço para Deus uma inspiração, e inclusive na composição, na melodia, no ritmo, melodia, exato. Eu peço, Deus, me dá uma direção, se eu vou começar a escrever. Numa última composição que eu escrevi, foi no culto de terça-feira, e eu, o pastor estava ministrando e falando uma mensagem muito tremenda, e eu cheguei, eu escrevi um pedaço, rascunhei alguma coisa, e cheguei em casa e terminei de escrever, e no outro dia mandei o pastor já. E aí, glória a Deus por isso, eu vi que era uma direção de Deus, eu deixei a inspiração de Deus mesmo, eu não tive influência nenhuma de fora, nenhuma influência extra, entende? Então, sim, existe a parte técnica, existe, é muito, irmão Serginho, para muitas pessoas, eu vou abrir para vocês, irmãos, assim, uma coisa, bem rapidinho até, porque tem bastante gente para participar, mas assim, ó, quando a gente foi, a primeira vez como surgiu o desejo de gravar, eu fiquei preocupado. Meu Deus, e a composição? Como é que vai ser agora? Que a maior preocupação de quem vai gravar é o repertório. Tu precisa ter um repertório bom, precisa ter músicos bons para tocar, precisa ter um maestro bom para fazer a produção de arranjo, enfim. E eu estava super preocupado com isso. E aí, o que acontece? Eu comecei a entrar em contato com vários compositores muito conhecidos do meio evangélicos. Compositores aí que vocês conhecem, de vários hinos, Raridade, esses hinos muito conhecidos. A gente entrou em contato, fica tranquilo com esses compositores, esses cantores, a gente conseguiu entrar em contato. E o que acontece, irmão Serginho? É muita... Aí a gente vê assim, ó, tem que ter uma direção de Deus, porque aí foi que eu tomei uma decisão de
É bem como diz a palavra, a gente não se contaminar, né? Não quer dizer que Deus usa eles, usa, compra. Só que o que acontece? Eu pedi assim, Deus, eu preciso ter as minhas experiências. Preciso ter as experiências e eu preciso contar essas experiências. E aí, quando eu fui conversar, falar com os compositores, eles me mandaram, eu falava sobre... Eu mandei uma ideia assim, eu quero falar sobre Espírito Santo. Monserginho, e de 20 compositores, eles mandavam 30 músicas só falando sobre o Espírito Santo. Entende? Cada pronto, assim. Prontinho já. Entende? Eu quero falar sobre renúncia. Já me mandavam 50 hinos só falando sobre renúncia. Então já tá, é uma carta, entendeu? Como se eu lançasse. E eu não conhecia esse lado profissional, esse lado... É quase que um comércio. É, né? Um comércio. E as composições de pessoas de fora não são baratas. São muito caras. Só para vocês terem um chute assim, não vou dizer que o nome de um compositor, mas tem um compositor, Monsérgio, que a base dos valores de composição, de uma composição, assim, em torno de... para te ficar em torno de 6 meses só com a música. Depois que partir 6 meses, tu tem que pagar o mesmo valor. Entende? Então, o valor R$2.000, uma composição. Uma composição. Tem? Então, o que acontece? É um meio, né, que os irmãos assim não conhecem. E daí eu disse, meu Deus, eu não vou entrar nisso. Eu tenho compositor, tenho canções ali, tenho acho que uma ou duas que eu adquiri, mas eu ainda não senti o momento certo de lançar. Eu tenho algumas composições de compositores fora, mas eu optei por... lançar as minhas composições. É isso que eu ia te perguntar. Todas as que tu lançou até agora são composição própria. São composições próprias. Vai ter uma só que não é minha, mas foi por uma direção de Deus. E os irmãos também vão entender, quando eu lançar, os irmãos vão entender por que que eu vou lançar este hino. E eu vou contar um testemunho também, que é um testemunho tremendo. Os irmãos vão entender por que que eu vou lançar este hino. É um hino, uma bênção, um hino. E eu não vou começar a falar, senão daqui a pouco eu vou estar falando tudo. Não vai ter graça. Vou cantar aqui para nós. Não. Não vou falar. Mas, irmãos, vem mais coisas boas. Irmão Sérgio, até para complementar também, aí assim que a gente lançar, esperar ainda acho que mais uma semana, eu acho que na outra semana a gente vai ter mais novidade aí. Glória a Deus. Tem mais, não vou esperar muito tempo. Na outra semana a gente vai ter uma novidade especial para os irmãos que quiserem... que são voltados para a música, vai ser uma benção. Glória a Deus. Eu tenho certeza que muitos irmãos vão se alegrar junto contigo. Glória a Jesus. Deus tem certeza. Porque eu acredito que não é fácil, né? Que qual tem sido as tuas experiências, desde o momento que tu começou com esse trabalho de lançar o hino até agora, a experiência? Porque eu sei que não é fácil. Não é só dinheiro, que eu sei que não envolve. É barato, que envolve, mas é tempo, é dedicação, é muita oração, jejum. Como tem sido esse momento de experiência para ti, assim? Sabe, irmão Sérgio, assim, ó, obrigado por ter feito essa pergunta para mim, porque assim, ó, irmãos, para vocês entenderem assim, é um investimento no reino. É um investimento no reino. Que, assim, ó, claro que a gente investe e o valor não é barato, é bem caro. É bem caro se tu quer uma coisa, uma produção muito boa, com qualidade, é caro. Tudo é caro, produção de áudio, produção de vídeo, produção de foto, edição, tudo é caro. Nada é barato. E aí, irmão Sérgio, eu coloquei no meu coração de isso para mim tá sendo uma oferta para Deus e para o reino. Entende? E eu, irmão Sérgio, assim, ó, eu não tenho obtido, assim, ó, eu tenho obtido muitas, um retorno. Sabe qual o maior retorno e o que mais me alegra? São testemunhos. E são pessoas que estão sendo incentivadas a também a trilhar o mesmo caminho. Entende? Porque a gente vê que é difícil ser músico, mas músico que busca, que ora, que está na brecha. O irmão que queira fazer a diferença. O irmão sabe que o irmão também é músico. Sim. E tem família de músicos e sabe como que é. Para manter um músico ali dedicado,
buscando, não é fácil. É verdade. Não é fácil. E eu vejo, irmão Sérgio, que a gente, que nem no próprio hino que vai ser lançado amanhã, Deus falou comigo nesse sentido. Para você... Porque assim, ó, deixa eu explicar para os irmãos. Como é que surgiu a ideia? Reconstruir. Reconstruir é a composição, primeira composição que a gente lançou. Depois aí foi Não Ser Viver Sem Ti e agora foi Sou Barro. Só que Reconstruir e Sou Barro e Deus na Frente foram as três composições que chegaram para mim primeiro. Que Deus me deu primeiro, foi as três composições. E Reconstruir e Sou Barro foi junto. E aí Deus falou comigo, quando ele deu o Reconstruir, que foi a primeira, eu comecei a falar com Deus e aí via vindo as composições e eu para eu sair para surgir a composição Sou Barro, Deus falou comigo no meu trabalho, foi uma tribulação, eu estava questionando Deus, falando com Deus. E foi no momento da tribulação que Deus falou comigo e aí eu comecei a escrever. Eu escrevi ela em torno de uma hora, irmão Sérgio. Foi muito rápido. Foi muito rápido. É uma composição simples, pequena, eu já cantei em alguns lugares ela. É uma composição só que tem feito muita diferença, porque, irmãos, a gente questiona muito Deus. A gente questiona Deus e a gente é a obra-prima. A gente é a obra. A gente é a matéria. Né? A gente é a matéria, a gente é o barro. Quem que vai mudar? É o oleiro. E a gente tem essa mania de questionar quem está fazendo. Né? Ele tem total autonomia se ele vai moldar, sendo se ele que ele vai... é o arquiteto perfeito. Exato, né? Exatamente. Então foi nesse sentido. E aí, quando eu terminei de escrever, sou barro para ser moldado nas mãos do Criador de tudo. Polido, a gente é polido, moldado, pintado, depois pintado por Deus com a pintura natural de Deus. Não é a pintura que é a forma como o mundo planejou, o mundo fez. Que ah, é bonito isso, é bonito aquilo, é a forma... Não, é a pintura de Deus. Para ser o quê? Para nós sermos exemplo para outros. Então foi com esse sentido que Deus me deu este louvor. Eu tenho certeza que vai falar com muita gente, com muitos jovens, com muitos irmãos, com muitas irmãs, porque a gente realmente, a gente questiona muito Deus, mas não devemos questionar a Deus. Só confiar que Ele está melhor para nós. E realmente Ele vai fazer. Aí no final eu termino pedindo assim, Deus, transforma a minha vida, transforma este vaso que tem muitos defeitos. Né? Ele é o sublime oleiro, ele é a pessoa, ele é o arquiteto perfeito, que nem o irmão acabou de dizer. Então, é com esse sentido que eu escrevi este hino e com esse sentido que eu levo essa adoração aos outros irmãos a adorarem a Deus. É verdade. Então, eu te convido, você que está acompanhando, assistindo, a prestigiar o esforço, a dedicação que os irmãos Ismael têm feito e amanhã compartilhar, mandar para um amigo, mandar para um... para um jovem, para um irmão, para um conhecido teu que está desanimado, está triste, está angustiado, que eu tenho certeza que vai ser muito edificante esse louvor. Está vindo para impactar. Está vindo... Deus tem levantado Ismael para fazer a diferença, né? Glória a Jesus! Música. E pode ter certeza que Deus vai te recompensar. Deus está te usando como instrumento. Amém. Tanto para impactar pessoas através do louvor, mas como também ser um exemplo, né? Com certeza. E eu vejo, irmão Sérgio, assim, ó, que... Deus falou comigo esses dias agora, e eu estava praticamente bastante... eu vou abrir aqui para o irmão, estava um pouco desanimado com essa questão de gravação, mesmo depois de ter partido para já, estava com as coisas tudo pronto, mas eu dei uma desanimada, assim. Mas aí eu realmente depois coloquei, mas para quem que eu estou fazendo isso? Né? Não estou fazendo para pessoas, eu estou fazendo para Deus. Né? Claro que eu faço para Deus e o restante Ele que faz, né? Ele que, né? Ele que faz o trabalhar, né? Ele que trabalha nos corações, Ele que vai fazer a obra. Mas eu estou fazendo, dedicando isso para Ele. Então eu tenho certeza disso, que, irmão, você que ainda de repente está desanimado, eu converso com muitos músicos daqui de Porto Alegre, de fora, e muitos irmãos também, que têm esse mesmo chamado que nós, irmão Sérgio, que os irmãos, as irmãs que estão aqui, e têm essa dificuldade. O que eu dou de incentivo para vocês? Busque a Deus. Busque a Deus, experiências novas, experiências com Deus. Vai para um jejum, só tu, vai buscar o Senhor, vai orar, não precisa mostrar para o líder, não precisa mostrar para ninguém. Vai lá,
Tu, no secreto, fecha a porta. Fecha a porta, a hora que então Deus vai te ouvir. Exatamente. E Deus vai agir. Né? Deus vai agir em teu favor. Ai, mas irmão Ismael, o pastor não se implica muito comigo. Ai, o meu líder se implica muito comigo. Irmãos, calma. Isso é o trabalhar de Deus na tua vida. É um trabalhar de Deus na nossa vida. É capaz que a gente não passa isso. Passa por dificuldades, só que hoje a gente tem uma estrutura diferente. E a gente sabe como lidar, o irmão sabe como lidar também. Verdade. Porque a gente sabe que a gente está cada vez mais amadurecendo. É verdade. Glória a Deus, irmão Sérgio. Obrigado pela oportunidade. Não, pena que o horário passa. Agora são 23 horas e 23 minutos e o horário passa muito rápido. Mas já está aberto o convite aqui, Ismael, para quando tu puder aparecer de novo. Vamos estar. Quem sabe uma próxima a gente organiza para trazer mais músico, fazer um, com certeza, uma noite de louvor. Eu tenho certeza que vai ser edificante para as nossas vidas, né? Glória a Jesus. Para a vida dos irmãos que nos acompanham. Vamos sim, vamos sim. Eu vou estar ali agora nos bastidores, assistindo os irmãos que vão estar aqui louvando, os irmãos que vão estar adorando. É uma bênção participar do Quinta Musical, é um programa abençoado que tem feito a diferença no Ministério da Restauração. Amém. Deus abençoe. Agora nós vamos estar ouvindo a irmã Sara, vai estar louvando ao Senhor com o hino. Passa aqui, irmã Sara. Vai estar louvando ao Senhor, a irmã Sara ali da área São Leopoldo Oeste, também é filha do pastor Rubens. Pastor Rubens foi meu pastor por algum período de tempo, acho que um ano, dois. E uma bênção de Deus, pastor Rubens, tem a irmã Sara e a... Como é que é o nome da tua irmã? Kézia. Uma Kézia também, canta em dupla, canta individual, uhum. Uma benção nas mãos do Senhor, glória a Deus. Qual hino vamos cantar, irmã Sara? Vamos cantar um hino bem conhecido, Vivo para Deus. Vivo para Deus, então vamos louvar juntamente com a irmã Sara, deixa Deus falar contigo através desse louvor, que com certeza você vai ser edificado, amém? Amém. Vivo pra Deus e dediquei meu coração a Ele, e aceitei viver pertinho dEle, e a luz dEle se reflete em mim. Busco a Deus e vivo só na dependência dEle, faço de tudo pra agradar a Ele, sua vontade é o que me faz feliz. Sou diferente em meio à multidão e decidi andar na contramão, mas rumo ao céu. Meu coração é dele, dei de presente pra ele, e em troca recebi um amor que eu não consigo. Sou dele, o meu sustento vem dele. Sou pequeno e incapaz, mas o dono do universo mora em mim. Vivo pra Deus. Dediquei meu coração a Ele e aceitei viver pertinho dEle, e a luz dEle se reflete em mim. Busco a Deus e vivo só na dependência dEle, faço de tudo pra agradar a Ele, sua vontade é o que me faz feliz. Sou diferente em meio à multidão e decidi andar na contramão, mas rumo ao céu. Meu coração é dele, dei de presente pra ele, e em troca recebi um amor que eu não consigo explicar. Mas o dono do universo mora em mim. Minha vida seja assim, com
consagrada a ti, Senhor. Possa sempre tu por mim operar do teu amor. Teu sangue puro carmesim, minha vida toda para ser, Senhor, tua para sempre, sim. Amém. Glória a Deus, voltamos mais uma vez. Irmã Sara louvou o Senhor, glória a Deus pelo hino que a irmã cantou. E nós estamos aqui com dois irmãos que a gente vai fazer um quadro diferente aqui, um quadro especial de perguntas e respostas. E nós estamos aqui com o irmão, esqueci o nome do irmão. Israel. Irmão Israel, Deus abençoe, irmão Israel, e também irmão Otoniel. Para quem não sabe, eles são gêmeos, né? Bem parecido. Bem parecido. Irmão... Irmão Israel é sonoplasta ali da área, isso, né? São Leopoldo Oeste, irmão Toniel toca teclado, né? E isso, eles estão aqui para fazer um quadro diferente, que a gente gosta de trazer novidades sempre, né? Então ele vai estar trazendo umas perguntas com respeito à música para o irmão Toniel. Eu dei uma olhada nas perguntas, umas perguntas bem interessantes. E eu quero te convidar, você, que você tiver alguma pergunta também para fazer. O irmão Antoniel é um jovem, faz algum tempo, desde a sua mocidade já toca também, né? Faz uns 6, 7 anos, mais ou menos. Fala mais perto aqui. Faz mais ou menos uns 7 anos, mais ou menos, que eu toco. 7 anos, então já tem alguma experiência, né? Como jovem, músico na casa de Deus, canta também. Então a gente vai fazer esse quadro e eu tenho certeza que vai ser edificante. Você que toca, você que quer tocar, você que quer ter uma experiência na área da música, vai ser grandemente edificado. E depois, o irmão Antoniel vai estar louvando o Senhor com o hino. Amém? Então, você que não deu like ainda, te convido, nós estamos com 40 pessoas assistindo, deixe seu like, que isso ajuda no engajamento aqui na plataforma do YouTube. Amém? Irmão, tá com a direção. O irmão estava meio nervoso, mas vai ser bênção de Deus, tem toda a liberdade. Senta aqui nessa cadeira. Glória a Deus. Paz do Senhor a todos os irmãos que estão nos ouvindo através da rádio ou nos assistindo, né, videologados através do YouTube. Nós então preparamos algumas perguntas, como o irmão disse, né, mais voltada para os músicos. Como o irmão disse também, nós trabalhamos ali mais na parte da sonoplastia há algum tempo, já faz em torno de 6 para 7 anos ali trabalhamos com a parte do som, mas aqui nós vamos voltar mais as nossas perguntas para os músicos, né? E a primeira pergunta que nós preparamos aqui, né, no caso o irmão Otoniel toca teclado, a irmã Sara toca o violão e bateria, e o ukulele mais o violão, né? Multifuncional. É, e a primeira pergunta é, por que, no caso do irmão Otoniel, por que o teclado, irmão Otoniel? Essa pergunta é meio difícil, porque foi algo que aconteceu, eu creio, por uma direção de Deus. Eu comecei, na verdade, tocando violão, até porque meu pai, né, que estava aqui antes, meu irmão Bento, ele toca violão, comecei a aprender com ele. E surgiu uma oportunidade uma vez de aparecer um teclado lá em casa. Acho que o Zé se lembra da nossa irmã. E daí eu comecei a desenvolver, a tocar, a querer tocar. Achei interessante, né? Porque o teclado, ele é um instrumento muito
muito bonito de se tocar. Tem bastante recurso também, recursos, né? Ele dá ritmo, melodia e harmonia, né? Ao mesmo tempo. Aperta uns botãozinhos ali, tu toca qualquer instrumento, sai o som ali, né? É bem interessante. Consegue equalizar um pouco, botar o som de outros instrumentos ali no teclado, geralmente tem uns botãozinhos, né? É, dá pra fazer um monte de coisa. É interessante. Tocar violão no teclado, tocar bateria no teclado, fazer botar vários instrumentos. Muitas coisas. E eu comecei a me desenvolver, até foi, creio, por uma vontade de Deus, que eu comecei a desenvolver o teclado. E estou aí até hoje, para a honra e glória do nome do Senhor. É. Uma oportunidade, creio que divina, né? Porque se não fosse por minha vontade, eu não estaria hoje tocando. E a irmã Sara? A irmã Sara aí que toca vários instrumentos, principalmente o violão, acredito que seja o primeiro que a irmã... Chegou sim, a tocar, né? Sim, o violão foi o primeiro instrumento que eu aprendi a tocar. Na verdade, um instrumento que eu sempre mais me identifiquei, que eu sempre observei mais desde pequena, sempre vi o pai tocar violão. Uhum. Então, foi um instrumento que eu botei o olho, o primeiro instrumento. Eu lembro que eu tinha uns 4 ou 5 anos, eu pegava o meu violãozinho de brinquedo, sabe aquele que é tipo um ukulele, aquele quatro de brinquedinho, quatro cordinhas, de plástico. Levava para a igreja, isso quando eu tinha 4 anos, levava para a igreja e sentava no primeiro banco, quando os irmãos começavam a tocar, eu ficava ali tocando com o violãozinho. Aí, aquela barulhada. Então, eu sempre fui fascinada assim com o violão. Difícil a criança que não teve um desse, né? É verdade. E aí, eu fazia isso... E aí, com 8 para 9 anos, eu ganhei meu primeiro violão acústico. E foi quando eu comecei daí a aprender a tocar violão. E os outros instrumentos, que é mais a bateria, né, que eu tenho tocado agora, foi algo bem de repente, assim. Foi bem assim, do nada, podemos dizer assim. Porque eu sempre achei bonito o som da bateria e tudo, mas eu nunca tive aquela vontade, assim, nunca olhei tanto assim para a bateria. Mas depois, numa época quando nós fomos trabalhar na área de Bento Gonçalves, lá não existiam músicos, não tinha músicos. Sim. E depois Deus nos abençoou com outros irmãos que tocavam violão e guitarra também. Só que tinha uma bateria na igreja, porém não tinha ninguém para tocar. Então, naquele momento, assim, um dia eu pensei, por que não tentar, né? Uhum. E nós morávamos em cima da igreja, então todo dia eu descia e pegava a bateria e fazia um som. E aí assim começou. A irmã disse que começou com aproximadamente 8 anos a tocar, né? Violão, sim. É, né? E o irmão Daniel? Cerca de mais ou menos 12, 13 anos desenvolveu o teclado. O violão foi um pouquinho antes, né? Acabou deixando de lado o violão, começou a... eu comecei no mesmo processo da irmã Sara, eu comecei a tocar na igreja, acompanhar os irmãos, não sabia nada. Só tocava os acordes que eu sabia e... Mas tudo faz parte de um processo, né? E quem é que foi, tipo assim, ó... Que mais incentivou vocês a tocar, que... foi importante nesse processo de aprendizado, que ensinou vocês, que de forma instigou vocês a tocar o instrumento, esse instrumento que vocês tocam. Quem é que foi essa pessoa importante nesse processo de aprendizado de vocês? Vou tentar ser breve. Teve duas pessoas que me ajudaram bastante. Primeiramente foi meu pai que me ajudou bastante a não desistir, porque a música ela envolve muito perseverança. A gente está nesse meio há um longo tempo, eu, a irmã Sara, o irmão Israel, todos os músicos, a gente sabe que não é fácil, muitos desistem e não perseveram, muitos começam empolgados na primeira aula e na segunda desistem, a gente sabe que não é fácil essa questão. E foi um processo que o meu pai me ajudou bastante e também um irmão que Deus usou bastante, que era da nossa igreja na época, que me ensinou a tocar teclado. E foi uma hora milagrosa que Deus usou ele para... Eu estava desistindo já do teclado e ele usou... E ele falou assim que queria me ensinar de uma hora para outra. Eu achei muito uma obra de Deus isso. E ele começou a me dar aula em casa. E foi andando um ano, dois anos ali. E eu consegui aprender a tocar teclado e... Glória a Deus por isso. Glória a Deus. E a irmã Sara?
que posso falar que a pessoa mais importante, assim, foram os meus pais. E especialmente meu pai, porque logo no início, os primeiros acordes, quando eu comecei, ele que me ensinava, ele me mostrava ali, e aí eu comecei a me desenvolver depois sozinha. Mas como o Antoniel falou, muitos acabam desistindo no meio do caminho, né? Quando chegou na parte ali da pestana, quando eu tinha 11, 12 anos, eu comecei a parar, a retroceder. Não, porque é difícil, eu queria ficar só nos acordes básicos, não queria fazer as pestanas, e aí eu deixei um pouco de lado. Todo mundo quer começar tocando, quer já pegar, de primeira. Quer sair tocando já de primeira, e, não, e realmente momento. Não é assim. A gente tem que entender que é um processo bem difícil. Uma vez eu falei pro meu pai, pai, mas é difícil, os dedos machucam, não quero mais. Tem um momento que eu quis desistir. E aí ele me falou assim, que nenhum músico, se tu for pegar qualquer instrumento, ninguém nasce tocando, né? Então, todos os músicos tiveram que passar pelo mesmo processo que eu estava passando. Então, se eu quisesse me dedicar a isso e seguir na área da música, porque é pra Deus, né? E Deus sabe que eu queria fazer isso pra obra dele, sempre quis. E ele disse, pergunta pra esses jovens, que tinham muitos jovens da minha idade que já tocavam super bem. E ele disse, pergunta pra eles se foi fácil pra eles no início, com certeza não. Então, é através do incentivo dele e depois de vários outros músicos que me incentivaram, que sempre, porque a partir daí eu aprendi sozinha a tocar. É, instrumento, cara, eu não sou músico, né? Mas só visualizando a gente nota como é difícil esse processo de... para ser música, mas se você aí que está nos escutando sente esse chamado de Deus, você tem o que os ímpios não têm, que é Deus para te ajudar e para te dar graça, né? Busque esforçar aí com o seu instrumento para aprender e também busque em Deus força e graça para perseverar e para aprender, amém? Nós tínhamos mais algumas perguntas, mas o tempo não nos permite prosseguir. Nós vamos para um pequeno intervalo e logo após o nosso irmão continuará com a direção. Amém? Aleluia. Deus abençoe a todos os irmãos. Deus. Amém. Glória a Deus por esse momento de perguntas e respostas que os nossos irmãos trouxeram. Pena que o tempo está se findando, nós gostaríamos de fazer uma dinâmica um pouco maior, mas o tempo não nos ajudou, infelizmente. Mas não vai faltar oportunidade, né, de nós estarmos trazendo esse quadro novamente. Eu tenho certeza que foi edificante e é edificante cada experiência que os irmãos têm tido, né, ao longo da sua carreira como músico. E nós estamos aqui com a irmã, esqueci o nome, Kézia, irmã Kézia, também filha do pastor Rubem, vai estar louvando a senhora, a gente ia dar oportunidade para o irmão Antoniel, mas a irmã Kézia veio junto com nós, e não posso finalizar o programa sem dar oportunidade para a irmã Kézia também louvar Amém. O senhor, então a irmã está com a liberdade para louvar Amém. O senhor com louvor. Paz, Senhor, a todos os irmãos que estão assistindo essa programação, que Deus os abençoe. Ouço mais a tua voz, tá tanto tu calado. Já não vem me conta teus segredos dentro do teu quarto. Tem tempo pra tudo, só não tem tempo pra mim. Tudo vem primeiro e eu sempre no fim, esquecendo que a prioridade é me adorar. E quando você me adora, eu te surpreendo. E quando você me busca, eu sempre te atendo.
Mas não se esqueça que a honra é minha, a glória é minha. Eu não divido com ninguém. E se você não me adora, eu não surpreendo. E se você não me busca, eu não te atendo. Não te esqueças que eu não sou homem pra mentir, nem filho do homem pra se arrepender. O teu joelho tem que estar no chão e a boca no pó pra acontecer. Eu não ouço mais a tua voz, tá tudo tão calado. Já não vem me conta teus segredos dentro do teu quarto. Tem tudo pra tudo, mas pra mim não tem nada. Esquecendo que a prioridade é me adorar. E quando você me adora, eu te surpreendo. E quando você me busca, eu sempre te atendo. Mas não te esqueças que a honra é minha, a glória é minha. Eu não divido com ninguém. E se você não me adora, eu não surpreendo. E se você não me busca, eu não te atendo. Não te esqueças que eu não sou homem pra mentir, nem filho do homem pra se arrepender. O teu joelho tem que estar no chão e a boca no pó pra acontecer. O teu joelho tem que estar no chão e a boca no pó pra acontecer. Amém. Aleluia, glória a Deus pelo louvor que a irmã Késia trouxe para nós. E estamos, agora são 11 horas e 44 minutos, 23 horas e 44 minutos, nós chegamos ao fim do nosso programa, né? Glória a Deus por esse momento que a gente teve para buscar a presença de Deus, conversar um pouquinho com respeito à música. Eu tenho certeza que foi muito edificante para as nossas vidas, né? E nós estamos aqui com o irmão William, paz do Senhor, irmão William. Paz do Senhor, meu irmão. Irmão William toca o quê, irmão William? Fala pra nós. Eu toco bateria. Irmão é baterista. Baterista. Toco um pouquinho de violão, mas é um pouquinho só. Mas tô mais é na bateria, né? Glória a Deus. Irmão William faz parte da juventude, é músico. Faz parte da juventude. Estamos aí, desde berço aí, só na batalha. Irmão William vai estar orando pra nós encerrar o nosso programa, né? Amém. Então você que tem um pedido de oração, compartilha aqui com a gente, que nós vamos estar orando. Bastante irmãos estão participando, deixar seus pedidos de oração. A irmã Marli pede oração para o seu filho Samuel, enfim, tem bastante irmãos que têm pedido de oração. Nós vamos estar orando, querendo que Deus... Tu crê que Deus pode fazer milagre, irmão William? Creio, eu sou um dos milagres de Deus, né? É verdade. Então eu creio sim que Deus pode todas as coisas, basta a gente crer. Crer e confiar nele, né? Confiar nele. Glória a Deus. Então nós vamos estar orando, encerrando o nosso programa. E você fecha os olhos, faça a sua oração. Quem sabe você está no carro, quem sabe você está no trânsito, quem sabe você está lá no seu serviço, não pode fechar os seus olhos, ou enfim. Mas em teu pensamento, eleve o teu pensamento ao Senhor. Nós vamos estar orando também pela nossa liderança. O pastor Humberto, toda a nossa liderança, crendo que Deus vai continuar guardando e usando tremendamente, como tem usado, né? Como sempre usou. Então nós vamos estar orando pela nossa liderança por todos os pedidos de oração. Meu irmão William, está com a palavra. Amém. Então vamos estar orando aí onde você está. Se você puder fechar os seus olhos, dobrar os seus joelhos, vamos estar orando. Amém? Senhor Deus e Pai, estamos mais uma vez aqui, Deus amado, na Tua presença, ó Deus, te agradecendo por essa oportunidade, ó Deus, de estar aqui, ó Deus amado.
E eu venho lhe pedir, ó Deus amado, sobre a vida de cada um dos teus servos, ó Deus amado, aonde se encontra, ó Deus amado, qual a situação, ó Deus amado. Mas o Senhor conhece, ó Deus, e eu te peço, ó Deus, entra com providência, ó Deus amado, no lar, na vida de cada um, ó Deus, e faz o teu milagre, ó Deus amado, muda, transforma, Deus amado, e que para que teu nome venha a ser glorificado através da vida de cada um dos teus servos, ó Deus. Também te peço, ó Deus amado, guarda cada um dos líderes, ó Deus amado, do ministério, ó Deus amado, do pastor, cada um dos líderes, ó Deus, guarda os teus servos, ajuda, Deus amado, os teus servos em qualquer dificuldade, ó Deus, seja com cada um, ó Deus. Também te peço, ó Deus amado, sobre os músicos, ó Deus amado, abençoa cada um dos teus servos, ó Deus amado, que nós possamos, ó Deus amado, ser como Davi, ó Deus amado, usado em tuas mãos, Deus, que quando nós tocarmos o nosso instrumento, ó Deus amado, a tua igreja possa sentir a tua presença, ó Deus, que através do nosso instrumento, do nosso louvor, ó Deus amado, as barreiras venham cair por terra, Deus, e que nós possamos ser usados, Deus amado, em tuas mãos, Deus, conforme o teu querer e a tua vontade, ó Deus, continua abençoando, Deus amado, cada um, abrindo entendimento, ó Deus amado, nos dando capacidade, ó Deus amado, para entender, Deus, e estudar, ó Deus, seja com cada um dos teus servos, ó Deus, é tudo que eu lhe peço e te agradeço, ó Deus, amém, Senhor. Amém, aleluia, creia no teu milagre, creia que Deus já está operando na tua vida. Nós queremos louvar a Deus pela vida de cada um dos irmãos, líder da área líder da música da área São Leopoldo Oeste. Deus abençoe também a cada jovem que veio participar conosco, irmão William, irmã Sara, irmã Kézia, irmão Antoniel, enfim, todos os irmãos que vieram participar conosco. Deus abençoe e recompense o esforço de cada um de vocês. Amém? Também todos aqueles que estiveram presentes conosco em toda a programação, ficaram sintonizados conosco. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Amém? Deus abençoe, em nome de Jesus.